Pílulas de Sabedoria. Amigo ouvinte da Rádio Rio de Janeiro, eu sou Marcos Demário, estou aqui para conversar com você sobre a questão da violência que graça na nossa sociedade. Hoje em dia nós estamos tentando resolver as nossas situações de relacionamento interpessoal, da vida social, com a agressão. Tanto a agressão física, que muito nos espanta, mas também a agressão de ordem psicológica, de ordem afetiva, quando atropelamos os nossos irmãos sem o devido respeito. Mas com a doutrina espírita, nós aprendemos que, acima de tudo, nós precisamos ter o amor ao próximo, entendermos-nos enquanto irmãos, filhos de Deus, da necessidade do diálogo que constrói, da necessidade de respeitar o outro do jeito que ele é, com seu potencial, com seus aprendizados e com as suas impossibilidades de conseguir resolver por si mesmo de forma mais fraterna as suas situações. E nós trabalharmos a paz é uma questão de caridade para conosco mesmo e para com o próximo. A violência nada resolve, muito pelo contrário, ela complica as nossas relações sociais. E cá para nós, se a violência resolvesse alguma coisa, historicamente, nós da humanidade já estaríamos resolvidos há muito tempo. Então, vamos procurar a paz através do diálogo, da solidariedade, da fraternidade, do entendimento. Esse é o recado que eu tenho a você para entendermos que a solução da violência está no amor ao próximo.